sem frescura. Agora, sem frescura, sem óculos. Ah, eu tô falando... Não, eu estou aqui, Eu tô falando com o Antônio Pedro. Ah, Antônio Pedro, eu me lembro do Antônio Pedro, ele... Me lembro da lotação, que eu tava no Teatro Repertório, tu não tava ainda. Tu era assistente do Sabag. Eu era. Impresso em dólar. Vira impresso em dólar. Isso é do Grisoli. Grisoli. Do Grisoli. Não, Grisoli fez Morte Sem Sepultura, no Charles Repertório. Peraí, calma aí, eu fiz Morte Sem Sepultura. Você fez, pois é. Não, mas tivemos antes. Tu tinha feito uma coisa no Dulcina com o Sabag. Era uma peça dessas de Boulevard, então era com a Iracema de Alencar. Exatamente. Eu era sonoplasta primeira contra a regra. Era da Magalã ou a primeira caricata? Iracema? Não, nessa era, hora. Não, nessa hora era a primeira caricata, no sentido. Primeira caricata, era uma comédia metida em inglês, entendeu? Ela foi fazer uma primeira caricata metida em inglês. Metida em inglês, caralho. É porque era espanhola metida em inglês, entendeu? Que negócio de... Sim, os Ibéricos sempre tiveram muita simpatia pela Inglaterra, né? Pela pérfida Albion. É, a pérfida Albion. Antônio Pedro, você foi muito cedo para a França, eu sabia disso. Você até tinha casado já por interesse. Já casado por interesse? Não. Porque você tinha cidadania francesa. Não. Eu casei com a Silvete, mas eu casei com a Silvete no Brasil. A gente veio junto, aí ela engravidou. Aí eu casei com ela lá. Eu pensei que você tivesse casado lá, não. Porque ela era operária, né? Ela era. Ela servia do lado de lá do balcão. E eu bebia do lado de cá, entendeu? Ah, ela era barzemense. Enfim, era. E como é que tu foi para lá? Não foi ser operário, né? Não, eu fui para lá numa excursão. Né? Eu estava me comportando muito mal por aqui, então minha mãe arrumou a excursão e mandou para lá. E eu fui para voltar, né? 3 meses depois, fazer uma turnê e voltar. Só que aí já me arrumei para ficar. Então, meu pai que me chamou para. Era médico. Antes de eu ir, ele chegou em cima e começou a me dar cartão dele para apresentar aquele, como era o nome dele, que era o curador do Museu do Vaticano, que era brasileiro. Esqueci o nome. Também não sei. Então meu pai me deu cartões para me apresentar, não sei o quê. Ele falou, você está me dando os cartões, porque se eu te conheço, você não volta tão cedo. Então vai aproveitando esse negócio. Aí eu fiquei por lá. Né? Revendi a passagem de volta. Eu fui também. E fui ficando. E aquele negócio de carta de sejur, todo 6 em 6 meses tinha que renovar. Permesso de lavoro, fui para a Itália. Não, eu não tive nunca o de trabalho. Sempre foi de sejur. E trabalhei sempre clandestinamente. Trabalhei para burro, só clandestino. Eu era boia fria. Eu achei que você tinha casado com o Silvete lá. Não, casei com ela lá, juntei lá, moramos juntos. Não, pensei que você tivesse casado no... Não, no papel não. O papel foi aqui. Porque eu achei que tu queria a cidadania francesa. Não. O seu direito de... Foi o contrário, foi para ela ter a cidadania. Ah, ela que pretendia. Ela que... Porque estava grávida aqui no... Já devia estar congelado. Porque eu vim para passar uns meses e voltar para lá, porque eu já estava bem lá, já estava com uma estabilidade legal. Mas aí, pô, o Brasil é fogo, rapaz. Tá se percebendo, seu pai sabia disso? Que você planeja até certo ponto, né? É, claro. Aí você é incrível, você volta 5 anos depois, chega no Brasil assim, aí vai pegar, aí começa a ficar. Um dia tá na cidade ali, foi nas bates fazendo não sei o quê, aí entrei pela Almirante Barroso assim, daqui a pouco eu olho assim, tem uma mulher com um menino no colo, um menino completamente desidratado, um bebê desidratado, aquele... E aí, porra, eu olhei aquele negócio, comecei a ficar aflito, dizer, olha, essa criança não sei o que vai morrer. E o Newton Carlos vinha andando por ali, olhou, disse, o que tem? Eu tava pai, disse, não, olha aqui, ele disse, rapaz, tá chegando no Brasil, você vai se habituar, vem tomar um café comigo. Isso é incrível, né? E depois você se habitua. Impressionante, você acaba se habituando com essa loucura. Tem a questão da miséria e do espetáculo da miséria. Eu vi Antônio Pedro dizendo num programa de televisão aí que você tinha começado uma sobrevida, que agora então tinha até mudado de nome para Antônio Pedro Borges. Isso. Esse Borges não tem nada a ver com Borges de Medeiros, né? Não. É de Borges. É um cara que tinha um sonar de Borges, né? Cara, em geral dizem que é os caras têm, segundo consta a lenda,
que Borges é um nome português que vem de um cara que foi feito chevalier de Bourges, porque foi brigar lá na França. É, mas naquele tempo não tinha internet, aí, não é, tinha. Aí, o cara chegava. Podia ser de Bourges. Fui lá, é Barbosa, o Barbosa segue de Águia, Rui de Águia. Então deram o cara. Sujava a barra, né? Que nem cheque antigamente. Eu passava cheque de fundo pra caralho de São Paulo, aí sujava a barra e tal, vinha pro Rio, abria outra coisa. Fazia outra coisa, né? Não tinha internet. Eu vivia de bons cheque tempos, em fundo. Né? É. Inclusive o videotape vinha de avião, né? O videotape da novela passava no Rio, depois ia para São Paulo, ouvia isso. Tinha videotape, né? Quando tinha, eu fiz ao vivo. Fizemos ao vivo. Programa do Laje, do Sérgio Brito. Não, eu fiz o Sabag, eu fiz o... Sabag do Laje, do Cleto, que era o... Era o Cleto, que era Cleto, o que era príncipe. O co-diretor. Não, é. Do Sabag, o Cleto era o príncipe. É, pois é, que era o Teatrinho Troll. Ele foi em Guaraná depois. Guaraná, fez espera o Antártica. É. Era um programa infantil aos domingos. Tá. Era bom, chegava às 10 Sim, horas. Sim, mas a gente e era um estúdio circular, assim, que ia mudando. As câmeras no meio iam mudando o cenário. Desse tamanho. Ia mudando o cenário. Aí a gente passava por trás da cama, por baixo. E não tinha ar-condicionado. Uma vez tinha no cassino e as fichas começaram a entortar. Começaram a derreter as fichas de plástico. Hein? Não, era, como é que a gente aguentava, hein, irmão? A Teresa Raquel saía pela lareira. Porque os caras põem uma câmera atrás da lareira para ter um furinho ali, para meter um ângulo ali. E a Teresa Raquel tem uma vez que ela falou assim, nunca mais falo contigo, não era saída falsa. Não tinha aquela... E tem mais! Né? E ela saiu assim, pela lareira. Porque o câmera pegou ela, entrou na lareira e foi embora. Aquilo do caralho. Naquela época acontecia coisas. Coisas incríveis, né? Uma da Margarida Rey com Arnaldo Weiss, que era do Arena, mas tinha uma limitação intelectual, cultural, que ele chegou, estava o Hitler Rossi e Margarida Rey. Porque o Hitler, o truque do Hitler era fingir que estava falando sem emitir som, porque os caras iam no áudio, ele esquecia o texto. É, pois é. Tinha isso, tinha vertical, horizontal, ficava tudo assim. É. Então, qualquer coisa, culpa do aparelho. O Sérgio Cabral fazia biquinho, fazia assim. Aí todo mundo já sabia, o Sérgio esqueceu. E o Fregolente é o criador das dádivas. Aquela maravilha, é o criador das dádivas. Grande dádiva. Mas... O Arnaldo Weiss esqueceu o texto e a Margarida Rey fazia uma rainha. Sempre fez rainha. Né? E o Hitler estava na cena. E o Hitler tem senso de humor. E aí ele entrou e esqueceu. Esqueceu. E, mas deu volta, foi para lá, foi para cá e tal. Aí olhou para a rainha e falou assim: se sente-se bem? E a Margarida Rey solenemente falou, se sinto. E o Hitler não aguentou. Se sinto. Mas vamos partir. E caiu. E o Cristo Redentor? Eu estou propondo a demolição. Aliás, a ideia não é minha, de Flávio de Carvalho. É. Falou, está falado. Flávio já falou. Demolição. Isso sabe uma coisa? Eu acho só que é o seguinte. Estou propondo a demolição. Não, eu estou propondo o seguinte, eu não estou propondo demolição não, mas estou dizendo o seguinte. Por que que a Igreja Católica resolve, de repente, fazer daquilo um santuário? Nunca foi. Sempre foi a estátua do Cristo, símbolo do Rio de Janeiro, mas era laica. Não era um movimento sagrado. Não era para chegar lá, ajoelhar. Ninguém ajoelhava e ficava rezando no Cristo. O Cristo não era para isso. Aí transformaram em santuário. E agora querem cobrar grana. Você está me entendendo? Porque dá pra... por que só a Igreja Católica? O Cristo é de vários outros cristãos. Todo cristão tem Cristo, porque que vai ter? Ah, claro, mas, evangélico. A Igreja Católica assume um troço que não era dela, não tem papel passado, que não foi feito pela Igreja Católica, e aí... Me disseram que era de braço fechado, que não era de braço aberto. O quê? Cristo. O desenho do italiano. Lá. É? Não sei. Não sei, o desenho parece que era de um brasileiro, foi executado por um francês, né? Italiano. Italiano? Porra, sim. Enfim, era um... Ah, porra, esse italiano foi tudo a mesma merda. É. Porque o Cristo tem uma coisa... A estátua tem 30 metros, né? Já é grandinha e tal.
Mas o negócio é um pedestal, uns 700 metros de granito, né? Aquele pedestal extraordinário do corpo. Podia ser só um pedestal. É. Eu gosto daquele Cristo. É. Mas laico, o Cristo de todo mundo. Que não é lá para ninguém rezar nele, não. Eu fiz a campanha pelo Borba Gato. Aquele Borba Gato, aquele efeito lá. É kit, né? Engraçado. É pai do Laerte Morrone, era pai. Quem? O escultor? O escultor. Ah, é? Não sabia. Fez, é. Ainda bem que já... Laerte era uma gracinha, né? Laerte era uma gracinha. Então, é o nosso Borba, o nosso gato. Bom, vão entrar no Zé Celso, no Pajé? Pajé? Não, fica para nós, não estamos pensando. É um privilégio a gente ser contemporâneo do Zé, né? É, claro, claro. Né? É. Tivemos uma aventura interessante com ele, né? Fala aí. Flávio de São Tiago. Flávio de São Tiago. Que Deus o tenha. Que Deus o tenha, querido Flávio. Você sabe que ele tem duas peças muito boas. Eu sei, eu li uma maravilhosa. Maravilhosa. Porque no tempo que ele era cachaceiro. É, não. Depois ele parou, né? Tentou parar, né? Pô, passou, foi por AA e cacete. Era difícil, né? Mas quando a gente conheceu, ele era careta, não era? Era, era. Ele começou a beber por nossa causa, sabe? Entendeu? Ele não bebia. Ele era do tablado. Estudante de direito, quarto ano de direito. Ele era do tablado, tocava bateria. Tocava bateria, fazia acrobacia. Fazia, cara. Ah, é, no tablado ele fez o PUC no... Ele fez o PUC e fez o Arlequim, sempre dois anos, fazia o Arlequim, fazia bem. Ele era muito... Ele era uma fera em cena. Ele era o melhor ator da Maria Clara Machado. O que eu mais adorava ali, que eu mais me chamava a atenção era ele. E era um ator, enfim. Ele fazia o diabo. É. Não, você fazia o diabo. Eu fazia o anjo, que era, na verdade, que era o diabo. E ele fazia o capeta, que era a mídia. Olha só, que aquela, abria aquela asa, aquela capa, e tinha a bandeira americana. Estamos falando... Roda Viva. De Roda Viva. Quer fazer uma pausa? Não? Não vai ter, não vai ter um intervalo? Não? E aí... De Roda Viva, de Chico Buarque. O Pereio fazia o Mané, que era o cara crítico lá, ficava sentado numa mesa. Era um amigo bebendo, real. Era um amigo real do Chico, né? Que dizia que tinha uma merda. Duas ou três falas. É uma merda. E tinha um improviso que causou furor. Mas o Zé Celso deixou, né? Deixou, claro. Depois ele quis tirar em São Paulo. Começou a esculhambar ele. É, ele esculhambava todo mundo. Eu comecei a esculhambar o Zé Celso. Eu fui campeão de censura. Você sabe que ontem teve aqui um pessoal da TVE para falar alguma coisa sobre Roda Viva. Eu falei 10 coisas. Uma coisa é o seguinte, é que Roda Viva estreou no dia 17 de janeiro de 68. Em fevereiro estourou a greve dos teatros, que foi porque tinha uma assembleia com 17 pessoas, 11 eram do Roda Viva, eu mandei todo mundo votar pela greve, aí votou tudo pela greve. Foi um erro engraçado, foi contra nós. Não, parou o teatro todo, mas pô, deu capa de tudo, né? Sim, deu no municipal, não foi municipal? Foi no municipal, foi a primeira greve profissional depois do golpe. Primeira categoria profissional entrou em greve. Mas não acontece, não era contra o patrão também entrou em greve. Todos nós. Né? Não tinha um negócio de patrão para a gente. Era sim, assim. teatro é gente que é patrão. Então, estourou essa, né? Aí morreu o Edson Luiz em março. O estudante do calabouço. Aí começou aquela confusão, ia passear o tempo todo. Foi isso que a gente no meio. Aí fomos para São Paulo em maio. Estreamos em São Paulo, aí estourou maio de 68 na França. O Mário Pedrosa mandou o Zé Brandinho a merda. Porque estava a Tônia, a Norma Bengel, e a gente era deslocado pelos homens, fomos depositar flores, então. Soldado conhecido. Era soldado, né? Na muleta. Na muleta gigante lá. É. Porque o Flávio literando. Tinha um. Um furor. Fazendo um misancério da coisa. E aí, depois a gente foi se deslocando. Vamos entrar em tal lugar, vamos para a galeria Tenzon.
Galeria Desom, Não, Galeria Desom era ponto de encontro depois de passeata. A polícia chegava, dava aquela coisa, a gente saía correndo, pô, ia para a Galeria Desom. Que era maravilhosa aquela Galeria Desom, era maravilhosa. É. Era tudo, era uma galeria de boteco. É, box de ladrilho, né, com chão de ladrilho. Era uma galeria de boteco, coisa que está desaparecendo no Rio de Janeiro. É. Tem, são raros. Aqui tem um, eu acho que lá no final do Levão tem um. Mas os botecos dá para contar os dedos. Nas Laranjeiras, na frente do Favelão, tem três. Botequim. Mas aí tem ali na Rua Alice, já ficou chique. Botequim chique. É, pois é. Tá ficando chique. Pelo Serafim e tal, tem um português que comprou tudo. É. E está tudo caríssimo. É, claro. É a mesma, a tendência de botequim, que nem São Paulo também está. Isso não é tendência de botequim, isso é tendência do capitalismo. É para ganhar dinheiro. Né? Não é para gozar a vida. Gozar a vida é coisa de... babaca, entendeu? Tem que ganhar dinheiro. Não, então, é porra louca, não é porra louca. O cara tem inteligência. Eu acho que é um sistema concentrador. A corrupção na política brasileira é plutocracia. Né? É salão e tal, é grana no poder. É grana, tudo grana. Eu acho que não é corrupção, é plutocracia. É. Disfarçada em democracia. Tanto que outro dia o filho do César Maia aí... Rodrigo Maia, que é presidente do partido. Do DEM. E o cara outro dia falou assim, eu sou pela democracia, e daí? Porra, bicho, você é lugar comum defender a democracia. Sete séculos. Não, é tudo agora. E agora, não, claro que a Venezuela é uma semi-democracia, porque os caras não podem ser total semi. Aí eu não sei o quê. Aí hoje perde o CPMF lá, um tremendo prejuízo para o governo. Eu quero dizer, isso é a prova que nós somos uma democracia. Ah, é? Foi ontem à noite que o governo perdeu o CPMF. Você perdeu o CPMF. Vamos ver agora. Qual vai ser apunhado? Vai fazer. Mas tem que se virar, é tudo. Não. Tem uma boa saída. Reforma tributária. Ah, isso é. Né? Uma boa saída. Agora, reforma política. Esses caras. Uma boa saída. Tem várias boas saídas. Você acha que o PT, que tem toda a administração politizada, Não bota um técnico competente, bota um cara que seja do partido e que seja, mais ou menos, que tenha certa fidelidade à porra do partido, que sei lá, também não sabe mais direito o que é essa merda. Né? Mas a gente ia começar com o Rodavim, com o Zé Celso, parou. Eu gosto de falar nele. Não, o Zé é um gênio, né? O Zé é um gênio. Barroco. Tá lá. Agora é um profeta, né, que... leva a turma toda para... Ele sai de casa com teatro. Não, a vida do cara é essa. E ele trepa com os como, teatro mesmo. Confunde um pouco. Amor. Começou tudo na Rota Viva, tu não acha? Não, começou... Ele abandonou os protagonistas e foi para o coro. Eu vou dizer o seguinte. Começou mesmo quando ele entrou em cena. Peraí, Roda Viva não entrou. Não entrou. Não, pois entrou Roda Viva. Mas Roda Viva. Nas Três Irmãs. Ele ainda fez o Galileu, que era um espetáculo bem comportado. Fez que o Céu da Cidade. Fez Andorra. Foi um montão de coisa boa. Coisas lindas, ótimas. Aí entrou em cena. Aí, porra, houve uma explosão bem comigo. Porque entrar em cena é importante, rapaz. Porque é arte do ator. Não é arte de ninguém, não. O teatro é o cara vivo com o outro vivo lá do lado de lá. É isso que é o fenômeno teatral. É o encontro. De pessoas vivas. Então, além do texto que está sendo dito, tem o inconsciente que está rolando ali. Por isso é que não é igual cada dia. Ainda bem, né? Não pode ser, porque se muda lá, tem que mudar aqui. É uma mudança. Quando você se mudar de cidade, muda tudo. Muda tudo. Então, muda muito mais. Muito mais. Não, o dia que vende um espetáculo, vende meia plateia para a escola de cadetes de Resende. Aí é outra coisa. Você lembra que eu dou um ataque do Roda Viva? Que porra, terminou o primeiro ato, a gente chegou e disse, pô, o que está havendo? Esse público está esquisito. A gente sentiu. Sentiu, pô, não está reagindo, que público é esse? Então, a gente pensando que é problema, vamos entrar para a valeira no segundo ato. Era o CCC, comando de casa. Tinha 75 caras que estavam lá para nos atacar, não estavam lá para ver peça nenhuma. Os caras se organizaram para nos dar porrada. 75 caras armados. A Júlia teve fratura no pulmão, a Marília Pera. Marília Pera levou, né? Porrada. É. E você saiu para fazer um show de boate antes do final. Cheguei. E quando saiu a fumacinha. A fumacinha. E fiquei num. Eu achei que tinha que ter apanhado também. E o Gustavo que estava esperando na minha casa pegou o Tenente Ettore, que depois foi meu carcereiro lá no,
na Operação Bandeirantes. Eita, né? Que porra é essa aqui? Isso é o seguinte... Depois isso me fala, continua falando do Celso. É, isso aqui é o seguinte, é uma coleção bolada pelo Moacir Luz, que já... Que, tô achando muito bonito. De três em três, assim, de três, são três volumes. E essa aqui são três pessoas de imagem. Então, o Lan, que eu escrevi, o Falker é aquele, Firmo, aquele italiano que... É, o Lan. O Franco Covazetti, é, que pirou, mulatas, pirou das mulatas aqui, né? É. Ele é querido, ele é um amor. Não, não, ele é um cara sensacional. E depois é um puta do desenho. Sim, sim, Savas Sandir. Mas, Savas Sandir, então, peraí. Savas Sandir. É, Savas Sandir. Isso vai sem dizer. Eu não estou precisando de técnico. Sem frescura, é você, né? Bom, então é isso. Eu estou te dando aqui, porque tem um livro que é meu. Está me dando de presente? Meu primeiro editado pela primeira vez. Eu estou sendo editado. Depois te dou meu livro. Você vê aqui, ó. Tu não tem meu livro, né? Alain por Antônio Pedro. Eu já sou Antônio Pedro Borges desde que o Fábio nasceu há 2 anos. Pois não, é. Não colou, não cola. Mas eu insisto. Porque se a Sandra de Sá, pode ser Sandra de Sá. Se a Baby do Brasil. Se a Maria. Jorge Maria Major, Zilda, pode ser Maria Zilda Beckley. Entendeu? Por que eu não posso ser Antônio Pedro Borges? É, que merda é? Que porra é? Que porra é essa? Eu quero que meu filho tenha um pai com sobrenome. Vai. Isso aí. Quer ver aqui, ó? Sabe? Depois eu te faço uma dedicatória. Tá, eu aí, também eu te dou o meu. Eu te devo. Criador e reto, né? Olha aqui. Dar para estar vendo meu livro. Eu com o Leandro Franco aqui. Ah, tá legal. Legal. Aí vem a mão, né, e tal. Olha, essa caricatura aqui que ele fez em 67, daquela minha montada do Bravo Soldado Schweik. Você fez o Schweik? O Schweik foi um puto sucesso. Aí nós fizemos uma falsa criada, uma revolta, que foi mais ou menos como público. Mas hoje eu estava já pesquisando aquela história do comportamento em cena que não fosse aquele comportamento todo bacanudo e tal, fosse um comportamento mais escroto e tal. Que no neném você fez genialmente. Você dirigiu o neném, o Desgaste uma Criança. Desgaste uma Criança, é. Ah, que espetacular, genial. É. Que foi uma merda que a Camila tinha se metido, que foi a falência. Não, a Camila fez. É, não, fez um espetáculo que não foi bem, que era uma peça do Braulio com o Nanini e o. Eu estava Augusto, aí depois... Peraí, Encontro no Bar. Encontro no Bar. Que era para mim fazer. É. Para eu fazer. É. Para mim também, chama. Mim gosta disso. Mim gosta disso. Tarzan e o Gênio. Mas aquele espetáculo era do caralho. Vou começar com o Nanini. Só a mão do Nanini fazendo batidinha de mulher. É. Já era uma gargalhada. O Nanini é genial. É. Né? O Nanini é foda. É. Né? É. Olá, né? O Nanini punha a mão, o pano estava fechado, se fizeram, dava a impressão que ia ser uma coisa tradicional. E era Martins Pena, né? Martins Pena. Aí aparecia a mão do Nanini com bastão, fazendo as batidinhas de mulher. Tá, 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 primeiro sinal. Tá, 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 tá. Isso já era engraçado. O bastão, sabe, o bastão mulher, assim, tinha uma porrada, 13 porradas que não... Primeiro hino, depois 3 porradas. Pum! Tom! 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 Era pro pessoal fazer silêncio na plateia, os nobres que estavam batendo papo e tal. Aí a mulher mandava dar porradinha na plateia. Os escravos trazendo pneu para os nobres cagarem, jogar pela janela merda. O negócio era bom. Importante que São Pedro ainda tem a escada dos escravos que trazem pneu. Álbum de retratos. Álbum de retratos. A primeira edição de Minha Lavra, falando sobre Lã, o grande cartunista e caricaturista.